Ó, gente, eu vim hoje pra mostrar uma coisa pra vocês. Que eu tô vindo daqui. E aqui é o meu setor, ó. Aqui, ó. Aí tem mais parte. Aí é o meu cachorro que tá ali. Tem mais parte pra lá, mas eu vim mostrar alguma coisa pra vocês que eu não vou entrar agora na mata. Porque minha mãe não deixa, eu tô indo pra casa da minha avó. Eu vou mostrar aqui, dar um zoom, tentar dar um zoom pra ver que vocês conseguem enxergar, mas eu tô enxergando aqui. Tem tipo um trem fazendo barulho que eu tava escutando agorinha. Com tipo se mexendo assim, balançando. Eu não sei o que aí dá pra ver. Bom, quem conseguiu ver não viu. Eu tô vendo aqui. Eita, tá travando.